Isso deve ser o que ela quer. Isso tudo parece tão... chato. O que está fazendo aqui? Eu? Eu só estava pela área. O que aconteceu com o seu colega? Teve que tratar de outros assuntos. Ele saiu correndo. Então eu vim aqui. Entendo. Conseguiu a tabuleta? Antes de eu te entregar algo, quero minhas dracmas. Mas é claro... Você é uma mulher do tipo que eu gosto, sabe? Obrigada. Essa é a tabuleta. Excelente! Agora podemos ir ao que realmente importa. Vejamos o que temos aqui. Isso é interessante. O tesouro está escondido em ruínas minoicas. Ah, mas estão submersas. Não sabe nadar? Eu sou pirata. Nadar não é a porra do problema. Eu... não gosto de tubarões. Você é uma covarde, não fracote. Não preciso nadar se tem alguém confiável para fazer isso por mim. Talvez alguma aventura me interesse. Posso prometer que vai ser bastante memorável. E que o tridente de Poseidon me arraste ao fundo do mar, se não for. Tudo bem. Acho que eu posso ajudar a pegar o tal tesouro. Sabia que você não poderia resistir. Poseidon, enfim, enviou alguma bênção pra mim. Então, aonde que eu vou? Aqui. Pega esta chave e vá para o extremo sul de Céus. Você vai encontrar a entrada das ruínas lá. É grudento. Isso é sangue? Deuses, não. Deve ser das romãs que comi mais cedo. Agora ande logo. O tempo urge. O que exatamente é o tesouro? Dizem que está nas ruínas antigas de Cunastros. Então o tesouro deve ser um artefato raro de antes da colonização da ilha. O que vai ter lá embaixo? O tesouro está protegido por um bando de tubarões. Ele vai estar em um baú no coração da ilha. Bom, se esse trabalho fosse fácil, você mesma teria feito. Como eu posso saber se cheguei no lugar certo? Siga o sul a partir do Jardim Perdido de Baquílides. As ruínas estão submersas, mas você vai vê-las ao largo da costa. Vou pegar o que você quer.
A morte chegou pra você!